Meu avô tinha o ofício de ferreiro e quem mexe com a forja é algum. E nascendo ferreiro foi guerreiro, meu avô não foi qualquer um. Eu tenho o direito de respirar, porque Oxalá nos traz o ar. Eu tenho o direito de beber água, porque Oxum me dá água doce. Eu tenho o direito de viver agregado com os meus familiares, porque Emanjá e Xangô são pela família. Então eu tenho o direito ao meu sagrado. O discurso do ódio, ele vem de primórdios da nossa, da nossa existência, e tivemos alguns algozes na história da humanidade, como Hitler, por exemplo, que pregou o discurso do ódio numa população, e em 6 meses ele mudou um Estado democrático para um Estado nazista e cometeu o maior homicídio que poderia acontecer na face da Terra junto aos judeus. Abre roda de João, rezo que seja comigo. Comunidade Dito Ribeiro, aqui no nosso programa A Voz das Religiões. Eu vou convidar a mãe Alê do Jongo para sentar com a gente. Eu sou Cláudia Alexandre e essa é a Voz das Religiões Afro para falar das religiões de matriz africana. Cultura e educação são grandes heranças dos nossos ancestrais. Eu trouxe uma foto aqui. Quem será essa mulher? Tia Ciata. Tia Ciata, a nossa matriarca do samba. Ela não era só do samba, ela era do axé também. Uma grande iniciada para o meu orixá, Oxum. Alguém trouxe foto? Que maravilha. Então, eu vou apresentar. Nós estamos aqui com a doutoranda Ana Laura. Obrigada pela sua presença. Mãe Tayane, que veio de Salvador. Babá Sidney. E a Iá. Alê do Jongo. Vamos começar pela senhora, mãe Tayane. Que foto é essa? Aqui é uma foto que registra o bater cabeça, que é um ato, né, que nós, da nossa religião, Umbanda, Candomblé, nós fazemos isso para saudar o nosso altar, para dizer nós somos pequenos, vocês são grandes, uma reverência, um respeito pelo nosso solo sagrado. E o senhor Babá Sidney, que foto é essa? Eu trouxe essa imagem porque você que nos ouve sabe bem que a nossa religiosidade é perseguida por conta de corpos pretos que foram arrancados do continente africano. E eu sempre reitero que a escravidão não foi um romance, foi um crime. Muito bem. Então, vocês nos devem respeito. Vocês nos devem. Muito bem, Babá Sidney. Eu vou perguntar para a mãe Alê do Jongo, que não trouxe uma imagem, mas tem muitas imagens no seu pensamento. E aí a gente queria mostrar a imagem do seu estandarte. Você pode pegar, por favor? O que significa essa bandeira? A nossa bandeira, nosso estandarte do Jongo, traz uma sankofa, que é aquele símbolo que está ali no meio. E a sankofa, para a nossa comunidade, é extremamente importante, porque significa que nunca é tarde para voltarmos atrás e buscarmos as nossas raízes. O Jongo é tido como o pai do samba, o Jongo é tido como o tio-avô da capoeira, por ser essa referência banto no Brasil, que tanto contribui e contribuiu para a nossa cultura, para a nossa linguagem e para a resistência desses nossos corpos. A capoeira é uma manifestação cultural intimamente ligada à religião afro-brasileira. Foi crime até 1940.
A exemplo da capoeira, a culinária afro-brasileira, que representa o Brasil no mundo da gastronomia, era vista como coisa de gente sem valor. Paulo Mansur, onde você está? Cláudia Alexandra, estou aqui. E eu queria conversar agora com o Roger Cipó, que é um fotógrafo que está trabalhando com a iconografia do candomblé. Roger Cipó, tudo bom? Você podia falar um pouquinho sobre o que é fotografar essa iconografia do povo, da cultura e da religião afro de candomblé? É muito importante quando o professor Sidney ele aponta para os corpos pretos, porque quando a gente olha a fotografia, a gente está se conectando, apresentando outras narrativas. Então, quando a gente vai para os livros de história e vê os corpos pretos sendo apresentados apenas nos lugares de escravizados, de escravização, o imaginário social remete diretamente que os outros corpos da sociedade, eles carregam essa herança. Quando nós, fotógrafos e fotógrafas, pessoas pretas ou iniciadas no terreiro, passam a dominar as ferramentas da comunicação, passam a acessar a fotografia e opta por registrar as nossas experiências de um outro lugar, a gente está falando, olha, agora é o nosso momento de apresentar as nossas belezas. Então, se durante muitos anos a gente foi desumanizado, falar das relações de afeto no candomblé, apresentar a nossa amplitude em cor, movimento, é recontar a história. Isso é a nossa forma de enfrentamento. Então, é isso que nós estamos fazendo. Eu abri o programa mostrando a foto de Tia Ciata, uma imagem que é muito difundida, mas que, na verdade, a gente não sabe se é Tia Ciata. A gente não sabe quem é o autor da foto. Como é que a gente pode corrigir, né, a nossa história a partir da imagem? E o que se pode e o que não se pode mostrar do candomblé através das imagens de uma máquina fotográfica? Claudinha, o fato da gente não ter certeza se na foto é Tia Ciata, já é um marco do racismo na fotografia. Porque esses corpos, eles são corpos e não identidades. Quando a gente vai para o candomblé, que é uma religião que foi historicamente perseguida, isso é também um dos motivos que vários dos nossos terreiros não permitiram na história que a gente registrasse as nossas histórias, porque ter fotografia em terreiro de candomblé em algum momento da história era produzir prova contra si mesmo. Nesse momento, a gente pode fazer outros movimentos, que é o movimento de apresentar a partir do nosso universo, que é, sim, dominar essas linguagens e contar as histórias a partir de nós. Nada sobre nós sem nós. Obrigada, Roger Cipó. Roger Cipó. Parabéns. Há 40 anos eu tenho um afoxé que abre o Carnaval de São Paulo, mostrando a cultura do candomblé, o seu lado profano, mas os orixás vão para a rua. Então, para nós, é um espaço de visibilidade para a nossa religião. É muito importante que nós pensemos na diáspora africana, na dor dos nossos antepassados, para que eles mantivessem o nosso culto e a nossa tradição. Então, continuar com essas tradições é apenas honrar a nossa memória, a nossa ancestralidade e a parte da África que ainda habita em nós. Ora, Ieieu, dizem que mãe menininha do Cantuá era doce como Oxum e gostava de cantar. A oração à mãe menininha, aquela, ai minha mãe menininha, é uma das músicas de candomblé de maior sucesso em todos os tempos. Mãe Menininha ajudou a trazer artistas, intelectuais e políticos para o axé. Com Mãe Menininha no Cantuá, o candomblé começa a aparecer em romances, novelas e filmes. E fica mais conhecido fora dos terreiros. Mãe Menininha comandava os atabaques do Cantuá, cantando e sacudindo seu adijá. Eu vou fazer uma pergunta para a mãe Tayane, que é um bandista, que é de Salvador, um espaço onde as pessoas acham que só tem o candomblé, né? E a senhora toca umbanda em Salvador. Eu queria saber a tradição oral e a umbanda, como se conversa? As pessoas não sabem que na Bahia tem umbanda, mas tem umbanda, tem muito terreiro de umbanda. E tem uma umbanda linda também, que ela se mistura também com o candomblé. Né? Então, isso é importante. E essa oralidade existe na Umbanda. Né? A Umbanda é uma religião brasileira, né? Fundada por um brasileiro, mas que ela bebe, né, dessa cultura toda nossa.
essa Claudinha, matriz africana, se a mãe me permitir, pois não. Vale destacar, não é? Muitas pessoas acreditam que o continente africano é ágrafo, ou seja, que ele não tem escrita. Não, o continente africano não é ágrafo, né? O continente africano, ele é de tradição oral. E ele não precisa ser de tradição escrita para satisfazer os valores da Europa. Essa é a questão. Obrigado, Claudinha. Temos muito que esclarecer, né, Babá? Muito, muito. Eu vou chamar para a conversa a doutoranda Ana Laura Silva Vilela para falar um pouquinho sobre o protagonismo, né, empoderamento da mulher. Nós temos a força das IAs, das IABAs nos terreiros, e eu queria saber se elas ajudam a empoderar não só as mulheres da religião, mas acho que todo um contexto feminino, né, no Brasil. Há uma compreensão, né, muito difundida de que as mulheres são seres frágeis, que as mulheres agora que estão se empoderando, né, para quem gosta dessa palavra, sendo que se a gente olhar para a realidade das comunidades de terreiro, são comunidades onde as mulheres negras, né, elas sempre estiveram atuando de forma muito potente. Então, essa alusão a um poder feminino, coisa que não é comum de outras religiões, ela serve primeiro dando força para pessoas que têm uma vida marcada, e mulheres que têm uma vida marcada pelo racismo, né, pela desigualdade de gênero, pela desigualdade de classe, e serve também porque as nossas ancestrais, Yansan, Oxum, elas são mulheres guerreiras, né, que têm muita força, que sempre fizeram política, muito antes até de vocábulos que hoje estão no nosso dia a dia como feminismo. É uma forma muito sofisticada de lutar por direitos que essas mulheres sempre fizeram. Então, é muito importante e um privilégio poder aprender com essas mulheres, acima de tudo. Muito importante. Ah, o que a gente tem do candomblé é que ela é uma religião que nasce matrifocal. Diferente da história que a gente vê da Umbanda, né, mãe Tayane? Ela nasce, o marco de origem dela é um homem, né, um caboclo e um homem, seu Zélio. Queria que você me falasse um pouco como é que são as mulheres, a liderança das mulheres na Umbanda. Realmente, né, principalmente aqui em São Paulo, se vê muito mais sacerdotes umbandistas do que mulheres, né? Lá em Salvador, a gente tem uma igualdade, né? Não sei se pela influência forte do candomblé. Mas o interessante disso tudo é que não importa, né, se é um pai ou uma mãe. O que importa é como vai se conduzir o trabalho, né? E o senhor Babá Sidney quer complementar? Nós somos perseguidos também por conta das mulheres que estão presentes nas comunidades terreiro. Não é só por conta de pretos e pretas. E se for mulher preta, aí já viu o que vai dar, né? Não vai dar coisa boa. O que acontece? A ideologia judaico-cristã só tem dois papéis para a mulher. Ou ela é mãe ou ela é esposa. Se ela fugir desses papéis, ela não é benquista. As nossas mulheres, as nossas divindades, não. Nós temos mulheres guerreiras, nós temos amazonas, nós temos mulheres sedutoras, nós temos mulheres mães de 9 filhos, nós temos mulheres... Não tem mãe solteira, porque isso não existe mãe solteira, existe mãe. Bendito sois entre as mulheres, você aqui. Não é à toa. Carrego a palavra patuá como quem anseia a sorte, coloco ela à frente para ter rumo norte. O que seria das minhas mãos sem o mergulho da caneta, agora articulada e dona das minhas próprias palavras. Planto semente de fala para crescer raiz palavra. Ouvi o chamado dos ventos, guardei um trovão no peito como talismã. E escrevi meus próprios enredos sob as bênçãos de minha mãe Yansan. Filha da cachoeira, cria da cidade de concreto. Falo alto, falo fino, falo mesmo. Mulher é bicho gente que sangra e que sonha. Eu, lírica, sou grande. Pai Rubens Saraceni, meu pai,
sacerdote Rubens Saraceni, mestre Rubens Saraceni, médium Rubens Saraceni, psicógrafo Rubens Saraceni, publicou mais de 50 títulos de Umbanda, criou o conceito de Colégio de Umbanda Sagrada, mudou a cara da Umbanda quando trouxe o conceito de curso livre e aberto de teologia de Umbanda para ensiná-la a qualquer pessoa que quisesse aprender sobre a religião. Dentro da sua literatura psicografada, a gente destaca O Guardião da Meia-Noite, que mudou para todos nós a visão acerca de quem é Exu. E se eu posso falar sobre Exu, é porque um dia eu ouvi. Então a ele eu bato cabeça, que é meu pai. Brasileiro é único, você tem aquele abraço, aquele acolhimento, aquela felicidade. O brasileiro é lindo. O brasileiro é lindo por causa da mistura. Eu sou mistura de europeia com índio, com negro. Então o brasileiro é isso, é mistura, é amor, é tudo misturado. O que que nós temos na nossa sociedade brasileira que é pura influência do povo africano, das tradições do candomblé, que vem também para a casa do brasileiro e ele nem se percebe. O brasileiro é muito africano, não é? Quer dizer, o respeito pelo mais velho, o respeito pela mãe, o respeito pelo pai. A alegria brasileira é autenticamente africana. Ela não é europeia, ah, faça-me o favor, não é? Não é? Eu já morei na Europa, não é? Quer dizer, nada contra, mas enfim, eles não têm a nossa alegria. Eles não têm o nosso gingado, vide o jongo, mãe pode dizer, falar sobre isso, não é? Mas aí, nós somos perseguidos. Por que nós somos perseguidos? Porque nós estamos na sociedade do falo, na sociedade do ereto, e na sociedade que diz que ser flexível é fraqueza, não é? Se fosse fraqueza, eu nem estaria aqui. Porque o que manteve pretos e pretas até hoje? Foi a flexibilidade. Então, isso tudo, nesta sociedade cartesiana, nesta sociedade enrijecida, faz com que todos nos persigam também. Nós ainda estamos falando de influências e a gente sabe que a Umbanda é brasileira. O candomblé é brasileiro, né? E o jongo é brasileiro, não é? O jongo, ele é brasileiro. Ele tem toda uma influência da região de Congo e Angola, dos africanos bantos que vieram, principalmente para o trabalho nas fazendas cafeeiras da região sudeste do Brasil. Mas ele se organiza como essa manifestação, que através da ginga, do toque, do canto, da dança, ele metaforiza e faz com que haja a permanência da religiosidade, do sagrado, da oralidade, das histórias, das memórias. Tudo que se canta numa roda de jongo é uma mensagem de alguém para alguém, é uma crítica social, é um registro, né? Quando a gente canta, ô, senzaleiro, não prende no caderno a minha história, ela corre livre na memória. A gente está falando da oralidade, dessa educação que rompe, né, com essa tradição que é da nossa influência. Eu quero agradecer os convidados do programa A Voz das Religiões Afro. Quero agradecer a Ana Laura. Obrigada, Ana Laura. Mãe Tayane, leva um abraço para os meus amigos baianos, para as Iás maravilhosas, para os babás. Babá Sidney, muito obrigado pela presença. Mãe Alê, vamos fazer mais uma roda de jongo? Bora lá. Vamos convidar a mãe Tayane para cantar? Eu quero agradecer a plateia maravilhosa que está participando com a gente. Paulo Mansur, muito obrigada. Obrigado, Cláudia. E preto velho está cansado de tanto trabalhar. Preto velho está cansado de tanto curimbar. Preto velho está cansado de tanto trabalhar. Preto velho está cansado de tanto curimbar. Risco, ponto, queima, pólvora, essa nossa caminhada. Quem tem fé tem tudo, quem não tem fé não tem nada. Risco, ponto, queima, pólvora, essa nossa caminhada. Quem tem fé tem tudo, quem não tem fé não tem nada. Quem tem fé tem tudo, quem não tem fé não tem nada. Pois quem tem fé tem tudo, quem não tem fé não tem nada. Quem tem fé tem tudo, quem não tem fé não tem nada. Oi, quem tem fé tem tudo, quem não tem fé não tem nada. E tem mais religião afro nos próximos programas.
e o próprio brasileiro nem se apercebe que está falando africano. Olha, moreu, chapanã, eu ajaro. Olha, moreu, chapanã, eu ajaro. Em geral, nós de candomblé sempre estamos em paz. O axé é a paz.